Gurias, voltei para mais um vídeo. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre calças, sobre quais são os modelos de calça que a gente está mais usando nesse momento, o que está aparecendo muito no comércio, nas lojas, o que apareceu nos desfiles e que se tu não tiver ainda uma aí, eu vou te mostrar algumas para ver se tu gosta, se é o teu estilo. Para quem tá chegando agora, eu sou a Juliana Cristi, eu trabalho com moda. E para quem já está aqui comigo, um abraço e um beijo, que vocês sabem que eu tenho um carinho muito grande por vocês, porque eu recebo o carinho de vocês. Para quem não se inscreveu ainda, se inscreve e ative as notificações. Então vamos para o assunto de hoje. Quero começar pela primeira calça, que é a calça Mon. Vou mostrar para vocês euzinha aqui. Esses dias eu comentei com vocês que eu não tinha achado uma calça Mon ainda que servisse bem no meu corpo. Não tinha gostado, não sei, o estilo não me agradava. Mas tudo na vida precisa ser... A vida da gente é um processo e são ciclos. Eu acho que a gente precisa ir se adaptando a tudo que vem novo e se abrindo para essas novas possibilidades. Essas novas calças, principalmente essa Mon aqui, ela veio muito sendo usada pelas meninas mais novas, pela juventude. E eu parecia que eu não cabia ali dentro daquele modelo. Mas vocês podem perceber nesse videozinho que eu trouxe aqui, que eu fiz para vocês, que eu me apaixonei por esse modelo. É um modelo que eu comprei na Renner. Aqui eu trouxe o mesmo modelo, eu peguei até essa foto no site da loja, e vocês podem perceber que ela está reta, sem a barra dobrada. E eu usei ela com a barra dobrada, e isso fez a maior diferença na hora de compor o look. Eu achei que deu ficou mais modernosa, ficou mais moderna, assim, sabe? Com o meu tênis, eu coloquei ela com All Star e com a... eu acho que eu mostrei pra vocês só com o sapato, né? Com a sandália. Vou mostrar pra vocês das duas formas. Então eu trago aqui pra vocês verem, então, o vídeo com o All Star também. Porque a gente pode fazer muitas composições de looks com apenas uma calça. Então vocês podem perceber, trouxe mais uma outra imagem aqui também dela, da calça Mon. Se tu ainda não comprou uma, se tu ainda não é adepta a ela, prove. Eu vou dar o conselho. Por isso que eu trouxe ela como primeira, porque eu não gostava dela. Que ela entrou agora aqui no meu armário como queridinha. Gurias, outro modelo super pedido. É um modelo que está entrando agora. E o que que tá acontecendo? Vou explicar pra vocês. Ele entrou agora nos desfiles de setembro. Quando a gente vê desfile de setembro lá fora, na Europa ou nos Estados Unidos, e essa tendência a gente vai usar o ano que vem. É o inverno, é o verão deles, que na verdade precisa ser adaptado para o nosso inverno. Muitas revistas não falam disso, plataformas de pesquisa de moda não falam disso, mas é dessa forma que a gente precisa interpretar os desfiles. Porque a gente não consegue produzir isso tudo tão rapidamente como as grandes magazines, mas as tendências, elas são dessa forma. A gente vê elas nos desfiles, a gente olha elas, se tiver já na loja para comprar, a gente vai comprar, que é o que grandes magazines fazem, mas a tendência é para o inverno que vem ou para o verão que vem. Então, vocês podem comprar ela agora, porque é uma tendência que vai se fortalecer mais para frente. As gurias, as influenciadoras já estavam usando nos desfiles, claro, porque as marcas, né, mandaram as calças, fizeram todo esse auê em cima da calça cargo. Acho que eu acabei falando muito dela e não falei o nome, né? A calça cargo, então ela entrou muito ali no streetwear, né, naquela pegada da rua já. Ele veio junto no desfile e isso vem agora então com força pro comércio. Então, se tu for comprar uma, tu vai usar ela muito em 2023. Não estamos falando só de calça jeans, estamos falando também de calças em tecido. Tecido como a sarja, a cargo, ela tem essa cara um pouco mais de militar, então ela geralmente vem nessa pegada, mas tem também já as alfaiatarias. Eu vi na Zara já também alguma coisa em reta, em alfaiataria, só com o bolsinho super discreto, que tu pode investir aí, porque o ano que vem a gente usa muito. A terceira calça que eu quero falar pra vocês, que se tu ainda não tem uma, vale a pena tu ir lá provar, ver se tu gosta, se tu adere a essa modinha da wide leg. Também vejo muita meninada, geração Z, as meninas mais jovens usando.
Mas para vocês que estão aqui comigo, uma mulher real, uma mulher que quer aparentar um pouco mais jovem, que quer se sentir mais bonita, que eu sei que tem umas que vem aqui, reclamar, né, pra mim. Que vocês estão querendo parecer mais jovem, vocês têm que entender que a gente vai envelhecer sim, e a gente vai envelhecer como, gurias? Lindas, né? Então a gente quer o quê? Quer estar atualizada, a gente quer estar bonita, a gente quer fazer tudo que vai ser bom pra nós. Não vai ser o que as outras pessoas querem que a gente faça. Claro que esse ambiente da sociedade influencia muito a gente, óbvio. Querendo ou não, a sociedade influencia. E o que, que a gente quer? A gente quer parecer mais bonita, a gente quer ficar mais bonita. A gente é bonita, é. Mas a gente quer ficar mais bonita, né? Olha eu me achando bonita. Ai, guri, só eu, nem eu me aguento. Tá, então essa wide leg aqui, eu acho que seria bem interessante a gente ir provar e dar uma, dar uma chance pra ela, né? Porque eu sei que a nossa geração, assim, acima da nossa geração, eu com 40 e tantos, a gente meio que não pegou muito essa onda do wide leg, mas eu acho ela bem bonita. Eu queria destacar uma coisa aqui sobre a wide leg. Quando a gente comprar uma wide leg, é interessante vocês pegarem ela sempre num comprimento que tape bem o pé, tá? Que ela fique assim, aqui tá a palma do pé, tá? Que a gente deixe só a pontinha dos dedos aparecendo, a pontinha do sapato aparecendo. Vou mostrar pra vocês como é, não fica legal nessa próxima imagem, ela de chinela, né, gurias? Interessante a gente ver também a chinela, que você sabe que a chinela tá muito na moda. Essa wide leg seria bem mais bonita se ela tivesse colocado ela até o pé, até em cima da, bem em cima do pé mesmo. Como que é o nome, gurias? Do pé. Ah, eu tô com a minha sinusite atacada, eu tô bem zonza, bem zoada na cabeça e eu não lembro das palavras. Tá linda essa calça, mas provavelmente ela é uma pessoa bem alta, então eu achei interessante mostrar pra vocês que não é legal deixar ela tão curta assim, deixar ela mais longa. Então vamos pra quarta calça, gurias, a jogger. A jogger é uma calça queridinha do momento, tá todo mundo usando, consumindo. Eu sou adepta, vocês sabem que eu sou adepta da legging, mas quando tá muito calor a legging sai fora da minha visão ali, porque eu não gosto de coisa apertada quando tá muito quente. E aí a jogger entra, que tem essa, eu vou colocar a imagem aqui eu usando ela, que tem a característica dela, o cós franzido e o punho lá no pé franzidinho, e no corpo, né, no resto das pernas, ela soltinha com bolsinho. Dá todo um charme pra peça, o bolso, eu amo o bolso, pra quem gosta de bolso, deixa aqui um comentário, porque eu tenho até vestidos, meus vestidos das coleções têm até bolso também, porque eu amo bolso. Então vocês podem perceber que ela dá um ar mais esportivo também pro look, quando a gente usa uma jogger, mas a gente pode sair bem arrumada com ela se a gente souber colocar acessórios e colocar um salto, como eu vou mostrar pra vocês, eu usando ela com salto também. Eu acho bem interessante. A gente pode fazer milhões de looks com a jogger, tanto com os tênis quanto com o salto. Eu mostro aqui também uma outra pessoa bem magra usando, mas vocês podem perceber que eu trouxe eu usando já pra vocês verem essa diferença entre corpo. Eu não sou magrona, como eu sempre falo pra vocês. Alguém esses dias disse, que é falsa magra? Que eu acho que eu falei, né? Falsa magra é quando a gente parece ser magra e não é magra. Eu não sou magra, gurias. Eu pareço magra pra muitas pessoas. Ah, tu tá magra. É, mais ou menos, né? E tem bastante gordurinha saindo pra fora ali da... umas bainhas, pancinha saindo pra fora do... das calças. Então essa calça também, ela serve pra todo tipo de corpo. Vocês podem perceber que eu trouxe aqui uma calça sendo usada por uma pessoa com um corpo um pouquinho mais rechuchudinho, né? Assim, eu sou uma pessoa média, trouxe a magrona e trouxe a que é um pouquinho mais gordinha. Vamos então, gurias, para a quinta calça, que é uma calça super clássica. A gente viu muito nos desfiles, é a calça reta. Eu acho interessante, a gente pode ter uma jeans ou a gente pode ter uma calça tecido de alfaiataria, que daí entra um pouco mais nessa coisa mais elegante, mais sofisticada, né? Porque tem muita gente que fala, ai, jeans não é elegante, ai, tênis não é elegante. Gurias, eu tô falando com mulheres reais, a gente vai no supermercado, a gente vai na farmácia, a gente vai no cinema, a gente vai no... A gente não vive de executiva, num, né? Ai, eu não sei, tem gente que vem comentar umas coisas assim, às vezes que eu não sei de onde que tiram. Eu tô falando pra uma mulher real, quem tá aqui comigo é uma mulher real, a gente precisa ir no cinema, no shopping, comer sushi com as amigas.
E o que, que a gente vai fazer? A gente vai sair de jeans, vai sair, né, descoladinha, arrumadinha. Tá? Então, assim, a calça reta, ela pode entrar, então, no tecido jeans, né, como eu mostrei pra vocês, e a gente pode trazer ela também na sarja, e também podemos trazer ela na alfaiataria, que é bem interessante a gente ter uma pra quando a gente precisar ir, então, numa reunião importante, né, uma reunião de negócios, se a gente vai ter um encontro mais formal, se a gente vai ter alguma coisa importante na empresa que a gente trabalha, alguma coisa, algum evento, então, que a gente possa ir, assim, mais arrumado. Ou se é o teu dia a dia, se tu trabalha num banco, se tu trabalha em algum ambiente, assim, que esse, né, advogada, que precisa um pouco mais dessa coisa mais elegante, mais sofisticada, daí eu indico, então, comprar uma calça reta de alfaiataria. Por isso, o vídeo de hoje era para falar sobre as 5 calças mais pedidas, as que a gente vai mais ver aí no, nas vitrines, o que a mulherada tá comprando, ou se tu ainda não comprou, então pode olhar de novo o vídeo, prestar atenção, pesquisar aí. Pra ti que chegou até o final desse vídeo, não te inscreveu ainda, guria, aqui, ó, te inscreve. Deixa um like, deixa um comentário. As gurias vêm aqui sempre me dar muito carinho. Eu não tô conseguindo responder todo mundo, mas eu estou lendo todos os comentários. Ele vai entrando ali nas notificações no meu celular e eu vou respondendo todo mundo. Gurias, outra coisa. Pra quem sabe, quem me acompanha aqui, eu tenho uma marca de roupas. Daqui uns dias eu vou ter o lançamento dessa coleção. E pra quem quiser fazer parte da lista VIP das informações dessa coleção, que vai ser super exclusiva, vou deixar um link aqui e vocês vão ser direcionadas diretamente pro meu WhatsApp. Vocês vão falar comigo ou com alguém da minha equipe. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até o próximo. Beijo!